Será que é essa aqui que já tá aberta? Ei! Bom dia! Bom dia! Você veio sozinho, Chico? Eu vim sozinho. Falei pra você que a Adriana não podia vir. É, tudo bem. É, se desse, eu estaria, mas ela não podia vir. Tá bom. Bom dia. Então o porteiro não queria deixar você entrar. Não, mentira. Ele me reconheceu. Ele te reconheceu? E ele já sabia quem que eu era. A gente ficou conversando. Eu tava brincando com você. Mas você é uma celebridade, né, Chico? É, pois é, agora não dá pra passar na rua incógnito, você né? Tem que aprender a lidar com o sucesso. Tem que aprender agora, a lidar né? com o sucesso. Entra, eu vou me disfarçar. Vou me disfarçar de marimbondo. Quem sabe o povo não me reconhece. É porque ninguém gosta de marimbondo, né, Chico? Você é baixinha, eu pensei que você era grandona. Ai, que raiva! É. Tudo bem que você. Não, é porque você é uma personalidade marcante. Não precisava falar, né, Chico? Não, mas eu tô me sentindo lá embaixo. Não, mas eu faço assim, abaixo pra ficar na sua altura. Até não. Parece que você é muito alto. Não, mas sabe o que é? Que você é uma pessoa que tem uma personalidade forte. Eu então a gente imagina uma pessoa maior, né? Verdade, todo mundo que me ouve pelo tá vendo? Telefone pensa que eu sou advogada, que eu sou professora, que eu sou alta, que eu sou brava. Tá vendo? Você é muito desembaraçada, é verdade. Você dá essa impressão mesmo. É verdade. E aí? Tô feliz de estar aqui na sua casa, ah, viu? Ah, eu também tô feliz que você esteja aqui. Você quer que eu abri os presentes que eu trouxe pra você? Você tá fazendo alguma coisa? Eu só vou pedir pra você desligar a televisão um pouquinho. Sim, vou desligar sim. Olha que gostoso aqui. Almoço pra gente, oba! Né? E hoje eu vou comer com fome, viu? É, ai que bom, porque não tem coisa mais triste de que você se empenhar de fazer um prato especial não, pra pessoa. Não, você vai ter o prazer de ver eu comer. E a pessoa chega, ai que pena, eu tô não, sem fome. Porque enche a barriga em casa. Não, hoje eu tô com fome. Isso eu, é coisa de antigamente, o pessoal encher a barriga da filharada pra não pra garantir, vergonha. Né? Ai, meu Deus do céu. A minha mãe fazia isso. Você faz um favor pra mim, que eu com uma mão não consigo atirar. É só que abrir esse zíper aí. Ixi, emperrou aqui, Chico. É porque eu botei um plástico aí. Pronto, já abriu. É esse saquinho de plástico aqui. Pode rasgar. Eu não sou muito jeitoso, então... Já rasguei. Eu podia ter trazido numa embalagem... É, não, esse aqui. É esse aqui? Você, as coisas que você me pediu. Ah, não acredito. Ué, mas você pediu. Amor, hein? Eu falei que ia trazer. Sério? O sabão de cinza. Ah! Isso aqui é da família Abelha. É crochê que a Adriana faz. Ai, eu já vi isso aqui em algum lugar. Já, a gente dá de presente, acho sempre. Acho que foi com a Irena. A Irena, a gente sempre dá de presente para as pessoas. Ai, meu Deus. O sabão as de cinza. Bolinhas de ouro. Você conhecia o sabão de cinza? Conhecia. Você já usou? Já, quando era criança a gente só tomava banho com isso, né? Pois e olha lá. E olha lá. Então, agora você sabe onde tem, né? Quer dizer, tomava banho, não, a gente tinha que lavar o pé, né, para dormir. Não era o banho inteiro, era só... Banho era só sábado. O banho era antes, mas a gente brincava, suava, se sujava. Aí a minha mãe falava assim, vamos lavar o pé pra dormir? Aí a gente lavava o pé e era com sabão. E era com esse aí, né? É, o banho era lavar o pé. Então, e aí eu consegui ir na Margarida pra trazer pra você o açafrão. Gente, esse é o açafrão da Margarida, é muito bom. Nossa, Chico... Tudo que eu cozinho vai açafrão. Tudo você cozinha? Tudo. Você já tinha um hábito antigo? Sim, de sim. Família, assim? É. Olha que interessante. Quer dizer, de família não. Eu aprendi, assim, lendo, né, a respeito de comida saudável. Aí eu vi que o açafrão era bom pra isso, pra aquilo. E depois eu comecei a usar. Eu não gosto muito de massa de tomate. Obrigada. Presente pra você. Ai, você pediu 300 gramas. Não esqueci. Você foi? É. 300 gramas aqui? É. Tudo isso? Pois é, não parece, né? Nossa, como diz antigo, vai aturar muito. Vai. Não sei não. Hoje não, eu uso muito. É, muito, não, muito. Isso aí assim, quando a gente põe, não fica ruim. Você vai ver a minha comida, você vai ver. Tem, eu fiz frango, tem no frango, tem no arroz. Já tô sentindo o cheirinho. É. Bom, é isso, filha. Os presentes serão esses aí. Ai, Deus te abençoe, Chico. Deixa eu abrir isso aqui, né? Quer mostrar. Ver? É, tem que mostrar pro povo o que as mãos santas da Adriana faz. Deixa eu pegar um negócio aqui. Você quer fazer direitinho, botar. Né? É. É, tem, o pessoal tem que ver que a Adriana, ela é muito... Pô, gostoso esse apartamentinho, né? Cozinha. É. Ela não é pequena. É. Tem é espaço. É bom pra mim, né, Chico? O cheiro tá uma delícia, viu? É. Você falou que você ia esperar fazer uma salada quando eu chegar? Sim, é uma então salada tá bom. De quinoa. Maravilhoso. Você conhece quinoa? Claro. Ah, oh, meu Deus do céu. Isso aqui é pra colocar panela. Isso é pra gente né? pegar qualquer coisa. Uma forma no forno, isso. O cabo da panela às vezes fica quente. Ai, que lindo. Você sabe que eu faço isso aqui também. Você faz também? Não, não isso aqui.
eu faço gola de crochê. Uhum. Gola de lã pro inverno. Ah, é? É, eu vou te mostrar. Pra aquecer o pescoço. É, e esse eu vou dar um de presente pra Adriana. Ah, legal. Eu te falei que eu tinha um presente pra ela, não falei? Ah, falou. Mas você falou que só ia dar se ela viesse. Aí você mudou de ideia. Quem sabe um dia, perhaps, talvez, maybe. Legal. Acho que é meus temperinhos, gente. Olha quanto tempero, gente. Isso aqui tem que ter numa cozinha de quem gosta, sim, né? Sim, aqui, ó, açafrão. Açafrão tem bastante. Mas aí, eu peguei outro lá, você viu que o outro é mais amarelinho? Ele é mais amarelo da Margarida. Eu da acho, nem sei onde eu comprei, mas eu acho que tem alguma misturinha aqui, né? É, não sei, a gente nunca sabe, né? Mas dela é porque é muito clarinho. É. É por isso que eu acho, mas tudo bem. Mas você sabe que tem uns que são mais claros mesmo, viu? É? É, a planta mesmo, é. Será que é a terra? Eu, é a variedade. Do, é? É? O meu, por exemplo, eu tenho um que não é tão amarelo assim lá em casa. Eu não sei, Chico. É. Isso aqui é orégano, isso aqui é pimenta vermelha, preta e a... Não normal, é aquela pimenta que dá naquela árvore? Pimenta do reino. A pimenta do reino? É, colorida. Não tá misturada com aquela que tá é... Tá misturada. Com a pimenta, aquele espalão... Do reino. Não, é pimenta do reino? Uma que não tem cheiro muito... É muito fraquinha, é mais gosto. Ai, Chico, essa vermelha não sei, aí. Não conheço. Você usa isso aí e dá aqui, pimenta, dá picante? Não, não dá, não conheço a picância dela, não, porque eu tempero molho de pimenta. Ah, então aí você coloca misturada, aí você fica bonito, né? E deve dar sabor. Da cor. Só que não dá pra separar o ardidão de uma com a outra. Você sabe, né? Que eu acho que tem três tipos de pimenta aí. Tem da preta, tem, da branca, isso. E essa vermelha é aquela que dá na árvore. Isso. Eu é. Acho. É, mas tem mesmo três. Tem mais, você já. Esse aqui é linhaça. A linhaça moída. A linhaça eu compro assim, grãozinhos, né? E eu bato em casa. Porque sim. Eu gosto da coisa fresquinha. É bom. Né? É bom, é. Porque você compra fresca, oxida, você não sabe quanto tempo verdade, tá lá. Tá, então eu bato de pouquinho e vou usando. Isso aqui é louro. Isso aqui é. Isso aqui é tâmara. É tâmara? É. Por que você tem tâmara aí junto com os temperos? Você come de vez em quando? Eu como, eu passo pra lá, pego uma, eu passo pra cá, pego outra. Ah, quando quer um docinho, né? É. Legal. É, porque a gente tem que evitar doce. Isso aqui é um doce natural. É mais, né? Light, né? É. Aqui tem aveia, cacau. Eu compro tudo de pouquinho, Chico, porque eu não gosto de nada envelhecido. Sim, é. Esse aqui é a aveia assim, mais grossinha. Essa aqui é bem fininha, de a farinha mesmo, pra fazer bolinho, essas coisas. Isso aqui também serve. Pra engrossar, né? O molho. É. Deixa eu ver aqui. Você usa farinha de trigo branca, não? Não. Não gosto pra nada. Então depois você vai me contar de onde que veio essa consciência alimentar, porque você tá muito alternativa, viu? Lendo, sabe, Chico? Porque na minha casa, assim, a minha mãe não tinha noção dessas pois coisas. É, o pessoal de antigamente não tinha. Se bem que, por exemplo, o arroz a gente era socado em casa, né? Acho que eu mas nem era sei. Socado em casa pra vocês plantavam, né? Sim, é, sim. Então, tinha que soltar, então era, né? Bem, era bem natural, tudo bem natural. Então, não precisava tanto essa consciência de hoje com produtos já químicos, melhor, né? É, industrializados. Verdade. Então, aqui é amendoim com salsinha, né? Amendoim verde, torrado com verde. Ah. Aquele lá, esse aqui é como é que é? Chia em pó. Chia em pó. É, chia em pó. Eu gosto de tudo. Isso aqui acabou e eu pensei assim, eu vou dar esse pote pro Chico, esqueci, Chico. Como assim? Dá o pote pro Chico? Você põe as coisas lá na tua casa. Você ganha um monte de pó de coisa? Não tem, não tem. Olha, pote, panela e comida eu não recuso. Não, eu vou te dar esse, então, aquele tá grandão lá. Nossa. Eu tinha esquecido, ele esvaziou, eu falei, não vou pôr nada. Vou dar ué, mas e daí você vai ter que arrumar outro pra você? Porque... Mas olha um monte que eu tenho. Eu tenho muito, tá bom, tudo Chico, bem. Eu aceito, vai. Deixa eu te falar uma coisa, você tá vendo todos esses potes aqui? Sim. Menos esses aqui todos, são de um tipo de bala alemã que eu chupei. Fora uns 20 que eu já dei. Ah, nossa. Vem cheio então de bala. Então tem história. Tem uma história ruim, porque eu fiquei pré-diabética de tanto que eu comia mal. Mas passou isso? Passou. Não, agora não. Eu evito. Então, esse tipo de coisa faz a gente voltar às raízes, né? Sim. As coisas naturais. Então, a doença sempre é um aviso pra gente, né? Sim. Isso aqui é a quinoa vermelha. Uhum. Ó. Você sabe, eu gostei mais da quinoa branquinha. Essa é. Aqui, a Adriana fez a preta. E a vermelha, a branca parece que ela é mais... Saborosa? Não, é mais macia no comer, não sei. É? É. Eu não sei, Chico, porque eu comprei essa daqui e ontem eu pensei em fazer misturada, mas aí
Falei, vermelho com branco, parece que vai ficar sujo, né? É a impressão que eu tenho. Então eu não quis. Aí fez só branca. É, aí eu fiz só branca. Aí o dia que eu for fazer vermelho, eu vou fazer só vermelha. Só vermelha. É, só meio enxada. Quanta coisa, hein? Chata. Isso aqui, ó, são vários temperinhos que eu compro na Cominho, na casa. Tempero baiano, aquelas coisas. E acaba, sabe? Ó, castanha. É, semente, não sei se é de abóbora ou... Esse aí é girassol. Girassol? Essa é girassol. Aqui, ó, tem mais de girassol. Abóbora é aquela ali, eu acho. Aquela tá com cara mais de abóbora. É? Deixa eu ver. Ah, eu nem essa sei. Essa é de abóbora. É? Essa aqui é de abóbora e essa aqui é de girassol. De coisa. Então, aqui é semente de caju, castanha de caju. Aqui tem mais... Eu nem sei o que é isso. Um monte de tempero. É, eu sei, não sei o que é isso. Isso parece semente de coentro, filha. Isso. É semente de coentro. Mas eu não gosto muito da semente, não. Você prefere a erva fresca? Eu prefiro a erva fresquinha. Escuta, você faz a sua comida todos os dias, é isso? Eu faço, eu amo cozinhar. Que bom, que e eu, bênção, eu não, e eu não tenho preguiça de fazer comida gostosa, boa, pra mim. Pra você. Ué, porque se não fizer pra mim fazer só pra outros, isso eu não pra me mim amo, chama-se, né? Autoestima. Ah, tá lá em Riva. Amor próprio. Verdade, eu gosto de cozinhar pra mim, gosto de coisa boa, saudável. Legal. E boa. Eu não é porque tipo assim, é comida saudável que vai ser ruim, né? Claro. Pasta de amendoim, mel que eu compro na feirinha. Olha aí, na feirinha vegana, tudo bem naturalzinho. O povo fala esse negócio de coisa natural não é tão gostoso, mas eu acho mais gostoso, mas na verdade. É falta de costume. Isso aqui. Sim. É semente de coisa de uva. Uva, né? Passa. Uva passa. Isso aqui é do apiário, que eu não é muito confiável, você não achou então que eu larguei, mão. É. Pode dar uma cheirada depois pra você. É. Ah, pra... você entende, né? Não, a gente pode dar um chute mais aproximado. Sim. Não sei, pra saber mesmo tinha que fazer análise. Eu não gostei muito, não, porque eu desconfiei. Quer abrir aí? Abre ele que eu já cheiro. Como diz, mas cuidado, como você diz tá o meu, coisa como na diz mão. O meu povo lá do da beira do Paraguai. Eu desconfiei. Desconfiei. Gente, eu adoro esse jeito. Eu desconfiei. Gente, como eu fiquei tão desconfiada a hora que eu vi que no carro tava cheio de coisa. Aquele mel daquela coisinha. Como que chama aquela abelha? Bem pequenininha. Ela já tá aí? É, tinha um monte de vida. Eu falei, peraí, ela não produz tanto. Tanto assim, né? Então, desconfiei. Aí eu fiquei meio desconfiada e não comi, não. Que delícia. Deixa eu cheirar isso aí, que tá com cara que não é mel mesmo, não. Deixa eu ver. É, não, isso aqui pode... Não é, ou né? Você usa como açúcar ou joga fora, é. Não. Não, mel não é. Isso aí é essência pura. Esse é essência. É? Eu garanto pra você, esse cheiro, não tem mel desse cheiro. Não quero, então. É. Aqui é sal, pimenta, canela. Esse aqui é o cominho, né? Você tem gengibre também? Deixa eu ver se... Tem gengibre, eu tenho em... É, cominho, esse aqui é cominho, né? Gengibre eu tenho em raiz. É bom, fresquinho, eu né? Tenho, então, aquele açafrão, você sabe que no supermercado Piratininga, você acha ele a raiz também, sabia? Sim. Procura lá. Ah, Chico, mas quem é que quer ter trabalho? Ah, não sei, você falou que adora cozinhar. Eu como cru na salada. Esse exagero de pegar raiz. Mas você sabe, né? Que ele é gostoso cru na salada? Você corta umas fatinhas. Sim. E ele enfeita de amarelinho às vezes. Mas entendeu? Você sabe, Chico, eu como tanto. Quando eu invento de comer um trem, eu como tanto que eu enjoo. Eu passo você assim, fica dois meses comendo assim. É. Aí eu passo pra outra coisa, enjoo da outra coisa, aí volto naquele, eu invento outra. Sim. Porque enjoa, né? Sim. Enjoa, é. Tudo enjoa, eu né? Eu também sou meio assim, só que eu não duro tanto tempo, não. No meu dura uma semana. E aí, filha, você quer fazer a salada? Vamos fazer a salada? Você que sabe, eu tô aqui, por sua conta. Aqui, tem esse vidrão aqui também, ó. Ah, nossa, eu agradeço, gente. É, eu amo essas coisas. Ó. É a mãe, o fio e o fiote. E o fiote. Que nem a bananeira, a mãe, a avó não e é? A filha, é isso aí. É, o fiotinho. Ó, chega. É. O que você preparou pra nós? Coxinha da asa. Feita com... Eu faço molho assim, eu não gosto de pôr mais tomate. Então você põe esses... Eu frito ele bem, só pingando, eu temperei ontem. Aí eu coloco e vou pingando, eu ponho bastante óleo pra ele fritar. Sim. Aí vou pingando água, quando ele tá quase cozido, eu tiro todo o óleo. Olha lá, ó. Não, ah, deu aquilo ali. É o óleo dele também, né? É, da pele que eu tiro tem. Tudo. Uhum. Porque eu não gosto de comida oleosa. Aí eu faço o molho.
Aí, aqui eu coloquei quiabo. Que tá sumido. Quiabo, gente. Ó. Quiabo derreteu aí. É. Coloquei champignon. Uia. Cebolinha, salsinha. Açafrão. É, açafrão, né? O colorido, colorido dele é açafrão. É. Aqui é o arroz também, que é normal, né? Ah, com normal, uma folha, com uma folha de louro. É. Sabe como é o meu arroz normal? Água. Eu cozinho só na água, arroz integral na água. Então, aqui eu só sujo o fundo da panela, deixo o alho dar uma douradinha. Uhum. E depois eu coloco o arroz. Não, eu vou comer com muito gosto. Uma folha de louro, porque louro é bom, é digestivo, né? É gostoso. Eu coloco também louro em tudo. Até ótimo. No banho. Até no banho? Não, brincadeira. Não, mas você sabe que tem umas pessoas que faz uma sacola de ervas e coloca no chuveiro e toma o banho através da sacola de ervas, é. É. Aí a água vai passando, né? Pensei que você fazia nossa, isso. Nossa! Ou joga na banheira, né? Não sei se você tem que banheiro. Que boa aqui. Ideia. Não tem nada. Tem nada. Que boa ideia! Nossa, olha aqui, Chico. Salada de quinoa. Isso aí, quinoa. Você deixa de molho a quinoa ou não? Cozinha de... Olha, não. Eu lavo a quinoa, que ela precisa ser lavada, que ela tem um amargo. Aham. Se você não lava, ela solta esse amargo nela, fica nela, né? Sei. Então eu lavo assim umas 2-3 vezes numa peneira. Depois eu cozinho ela tipo assim 5-10 minutos até ela ficar transparente. Quando ela fica transparente, ela abre, ó, tá vamos, vendo? Vamos, ela fica feito uma argolinha. Sim. Tá vendo? Parece uma argolinha. Ela fica meio brilhante, é, né? É, isso. Aí eu tirei, né? Coloquei um pouquinho de azeite. Você falou um 10 minutos? É muito rápido, né, quinoa? 10 minutos. É. Dez, mas ela é meio durinha pra cozinhar, viu? Ah, durinha. Cozinha em 10 minutos? É, você acha? É rápido? Muito. Feijão oh. Demora meia hora? É. Não, meu feijão dura 10 minutos. Ah, eu deixo segredo. 12 horas de molho. Ah, mas lógico, você deixa 12 horas de molho. Eu deixo 12... E vai tirando a água, né? Trocando sim, a água. Sim, a primeira água que eu coloco no feijão é com bicarbonato, uma colher de sopa de bicarbonato. E assim, uma colher de vinagre. Uma colher, isso né? É pra tirar o fitato, né? Sim, aí eu deixo de molho assim umas 2 horas. Aí quando eu venho, ele sobe uma espuma. Uhum. Aí eu acho que é a toxicidade dele, sim, né? Aí eu jogo fora, aí vou jogando. Enquanto eu tô acordado, eu venho aqui de vez em quando na cozinha e troco. Aí no outro dia eu coloco 10 minutos, ele derrete. 10 minutos. Esse branco, se não for né? Feijão muito velho não, também, né? Não, o velho não cozinha, né, Paulo? É. Você deixa o resto do ano, não é. Cozinha. É, fica cascudo, cascurento. É. Mas esse, o carioca, é rapidinho. Ele legal. Fica derretendo, 10 minutinhos. É econômico, né? É sim, é. Economiza até gás e a saúde, né? Isso, é. Verdade. Oh. Economiza gás. O gás do fogão e o gás que a gente não solta, né? O gás que incomoda todo mundo. Que incomoda todo mundo, né? Como se ninguém soltasse, né? Pois é, mas a gente pode soltar menos, né? Desse jeito. Ai, ai. Ai, ai. Você vai na academia, Chico? Pra que academia, filho? Se eu tenho machado, enxada, eu pego esterco. Ah, não precisa de academia, eu ando pra baixo e pra cima. Ah, não. Bom, você na cidade aqui, talvez você até precise, mas... Eu vou 4 vezes. Na quarta-feira eu tiro pra fazer faxina e nem precisa de academia, né? Porque é horrível. É, então. É, mas eu vou. 4 vezes eu vou, faço tudo bonitinho, direitinho. Bom, Chico, tá okay. A quinoa, né? Cozida. Você vai misturar só, né, agora? Vou misturar porque eu já piquei tudo, olha. Os ingredientes. Ó, é cebola, cebola comum, cebola branca ou roxa. Eu não gosto da roxa que ela é meio doce. Não gosto dela. O doce dela eu não gosto. Pepino, porque isso aqui é chamado de tabule. Ah. Só que eu dou uma desincrementada assim porque eu quero ele mais gostoso, né? Aí eu ponho azeitona preta, coloco um pouco azeitona verde, é. Cheiro verde. Tomate bem picadinho, ó. Tá tudo aqui, ó. E a hortelã. E a hortelã, que é a característica. Agora eu vou misturar isso aqui. Legal. Aí vai ficar ruim, sabe? Muito. Vai ficar muito ruim. Deixa eu pôr aos poucos, senão vai vazar aqui. Deixa eu filmar aqui bonitinho. É. Nossa, minha pia tá tão desarrumada. Mas eu só tô filmando a salada, não tô filmando a pia. Ah. Também, quem que quer cozinhar com a cozinha toda limpa sempre, né?
Se bem que não tá suja, eu odeio cozinhar com aquele monte não, de coisa. Não, quando depois tá com coisa empacando, não, né? Não, porque depois que eu como, Chico, eu como com o prato na mão lá no sofá. Ah, eu também. Aí eu só faço assim no prato e durmo. Eu não como na mesa também, não. Depois só de tarde, como diz o Mato Grossense. Só de tarde. De tarde. Só de tarde, é. Agora, ó, que tá bem misturadinho. Você vai temperar? Então, ele já tem azeite. Ah, já tem azeite. Tem, que eu coloquei azeite e sal na quinoa ontem. Eu fico preocupada assim de azedar ou qualquer coisa. Ó, eu vou colocar castanhas do Pará picadas. É, tem de todo tipo aqui. Isso fica muito bom. É. Nozes, castanhas, uau. Isso é muito aí bom. Aí tem, deixa eu ver onde que eu coloquei. Ah, a sua culinária aqui tá muito sofisticada, viu? Mas é o que eu faço pra mim, viu? Ó, você não vai me contar a história tá aqui, da não. Sua vida, eu vou querer entender como que uma mulher que saiu da roça, bem caipira, pois né? Pois é, bem caipira, Chico. Eu já fui até Boia Fria. Olha que legal. Já fui, eu já raliei algodão. Raliar algodão é o que exatamente? Raliar algodão é o seguinte, eles plantam, né, numa mesma cova, bota bastante semente, aí depois você não pode deixar tudo, porque senão eles não desenvolvem, né? Sim, tem que deixar um ou dois. Isso, dois ou três, dependendo. Até três, A gente tem, é macete, né? Você bate o olho, você vê como sabe. Você deixa. E depois na colheita. A minha mãe, a gente ia de madrugada com... De caminhão. É, na carroceria de um caminhãozinho. Sabe esses 3/4 que chama? Sei, 3/4, é. A gente montava e ia. Escuta, vocês levavam o quê de boia? De boia. Arroz, feijão e zoiudo. Aquele zoiudo é o ovo. É. Escuta, e o verde? É. Cadê o verde? O verde? É, não levava um verdinho? Um brotinho de abóbora, uma taioba, um caruru, uma serraia? Não, serraia sempre tinha. Mas a gente pegava lá na roça mesmo, né? Não, vocês trabalhavam mesmo. Pegava lá mesmo, já mandava ver. Azeite nem pensar, né? Já comia do jeito que tava. É, mas já vinha com óleo, né? Do feijão e temperadinho. É, né? Já vinha. É, minha mãe cozinhava bem, a comida dela era bem gostosa. Legal. Você quer experimentar, Chico? Escuta, a gente vai comer agora? Como que é? Vamos, quero. Então vou fazer o seguinte, eu acho que já deve ser o quê? Umas 11h30. Espera o arroz secar. Ah, 11h21 agora. Ah, tá. Então, você sabe o que eu pensei? Eu vou pegar o tripé que eu esqueci, né? Ah, tá. E tá aí lá, a gente coloca... Tá. Então, eu pego do carro lá e a gente come e o tripé fica ligado mostrando. Tá, isso, e a gente vai batendo papo. Vai batendo papo, porque eu acho que você que é o tipo que tudo que você vai falar eu vou aproveitar, né? Ah, amém, que seja, né? que seja, que porque seja. Eu sou desse jeito mesmo, eu sou o que sou aqui. Sim. Sou assim, tudo sou até lugar, viu? Lá na academia você precisa de ver o que eu apronto com o pessoal. Como é que é, você acha que é? Brinca com todo Sim. mundo. Então, vou contar a história que aconteceu. Você me chamou no zap, né? Foi. Nem sei se era áudio, não sei o que era. É... Porque eu não costumo escutar áudio, né? Eu não sei se era áudio, não. Aí eu... Não lembro. Aí você falou que iria contar a sua vida. É. Você sabe que eu acho que eu olhei a sua foto. Eu falei assim, nossa, a mulher de bem com a vida, porque ela tá sorrindo na foto. Todas as fotos você sabe sorrindo. Porque tem umas pessoas que botam foto... Olha a propaganda que eles estão fazendo de si mesmos. Si mesmo, não é? Não passa uma isso coisa eu tô boa, dando né? Um toque pra todo mundo aí, ó. Troque suas fotos se vocês querem atrair gente boa pra vocês, viu? Ó, gente, quem tiver a má intenção de chamar o Chico, troque a foto urgente. Troca a foto, senão não vai não, viu? Não, mas a gente atrai aquilo que a gente manda você pro universo. Eu não, eu prefiro ou limão ou sem nada, pra mim nem não precisa vou não. Limão. Não, vou pôr limão. Põe limão, então. A sua geladeira é aqueles que o congelador é embaixo, né? Uhum. Tá na moda isso agora, né? Ai, não sei se tá na moda. Tá? Eu gostei. Você gostou? Ah, eu gostei, comprei. Porque quando eu vim de Mato Grosso pra cá, eu sou de Mato Grosso do Sul, né? Eu fui criada lá. Mas não era Mato Grosso do Sul quando você cresceu, né? Não. Eu nasci... Aqui em Sul de Menuce,
perto de Pereira Barreto e Araçatuba. Entre Pereira Barreto e Araçatuba. O que, que é? Sul de Minúcia é o nome da cidade? O que, que é isso? É o nome da cidade. É o nome de uma pessoa? Eu acho que é o nome de uma pessoa, Chico. Eu acho que eu já escutei isso, mas eu não consegui colocar em letras para ver a palavra. Eu acho que é alguém que fez alguma coisa para a cidade. Ah, Sul de Minúcia. É, talvez italiano, Minúcia. Isso. Mas olha, tem o nome de italiano, mas por ali tinha uma japonesada. Muito japonês naquela região. Pereira Barreto. Você cresceu no meio dos japoneses, é isso? Em Mato Grosso do Sul, eu morava junto com uma colônia japonesa. Era um monte aprendeu de japoneses e nós. Ohayo, itadakimasu. Ohayo gozaimasu, kimashite oberetou gozaimasu. Aprendeu, hein? Eu fui criada ali no meio da japonesada. Minhas melhores amigas de infância foram japonesas. E eu estudei até o quarto ano de japonês. Porque assim... Como assim? Então você aprendeu. O quarto livro. Então você aprendeu katakana, hiragana. Olha, Chico, eu sabia tudo e falava japonês com eles lá. Jura? A gente só falava japonês, né? Você esqueceu, então? Esqueci, porque os pais da gente, assim, gente muito simples, muito simplória, não me incentivou. Porque eu estudava, eu poderia ter continuado estudando, né? Claro. Mas eu participei do taekwondo, aqueles jogos de criança japonesa. Uma delícia. Festa japonesa, né? Participei de tudo. Nossa, era maravilhoso. Mas que interessante. Isso aí quando você tinha o quê? 6, 7, 8 anos de idade? A partir dessa idade. Então, olha que interessante, eu acho que você teve uma oportunidade de expandir a coisas que criança normalmente não tem. Então, sua mente já abriu logo cedo. Sim, porque a japonesada, você sabe como eles são. Os japoneses são, eles olham sempre muito lá na frente. E isso foi uma coisa boa pra mim, convivendo ali com eles e tudo. É. Ontem, inclusive, eu tava procurando foto pra você, achei uma foto. Você achou? Aham. Ah, que legal. Achei foto da minha infância, de uma família japonesa, que eles mudaram assim perto da gente, né? No meio da japonesada, mudou mais uma família. Pera, vocês moravam numa colônia que trabalhava com não um patrão? Não era uma colônia, é uma cidade chamada Itaporã. Ah, Itaporã. E a gente foi morar bem, assim, no meio de um monte de família japonesa. Então, é parecida com uma colônia, era uma comunidade, tá, né? Porque você convivia com muitos deles. Ah, convivia maioria com todos eles. Com todos, né? Aí, se mudaram ali uma família japonesa. O pai, a mãe e 3 filhos. Aí, e eles não sabiam muita coisa, não sabia falar português, e a gente também não sabia. A gente se comunicava com desenhos na terra. Olha que legal! Tinha uma chamada Amélia, que foi a minha companheirona. Ah. Assim, até hoje ela é muito amiga minha. Você conversa com ela ainda? Converso, ontem mesmo conversei. Uhum. Aí ela falou assim, ela desenhava o que ela queria no chão e eu, né, eu lia através de desenhos. Aí eu respondia com desenho também. Ou então ia falando pra ela o que que era, eles foram aprendendo. E aí a gente morava assim quase de frente e eles ficaram tão amigos da gente, assim, que se acredita que o pai e a mãe um dia vieram em casa e convidaram meu pai e a minha mãe, naquela época nós éramos católicos, para batizar todo mundo. Ah, olha só. Aí meu pai e minha mãe batizou todo mundo. Ficou padrinho de todo mundo. Mas eles são muito carinhos. Essa família é tudo para mim. Aí teve outra também do seu Nishimura, também uma família maravilhosa, no meio tinha uma amiga minha também, que foi assim... É uma coisa tremenda, né, Chico? Eu fico até emocionada. Mas você sabe que eu tô emocionado desde que você falou que desenhava no chão para se comunicar. Eu acho fera. A gente, ela juntava assim, limpava, a gente ficava junto, não podia conversar porque não sabia nada, né? Juntava aquele monte de terra, ia juntando, depois alisava, amassava para ficar como uma lousa. Aí pegava um graveto. Aí ela ia desenhando assim. Aí a primeira história que ela me contou, eu me lembro bem, ela desenhou uma carroça, um cavalo e uma pessoa debaixo da roda do cavalo. E ela me contou, através desse desenho, que o irmão dela, que não tinha fala desenvolvida, ele não conseguia falar. Uhum. Aí ela me falou que houve um acidente na carroça, e a carroça passou em cima dele. E você entendeu só com os desenhos dela. Isso foi depois da Segunda Guerra já, 50 foi. E poucos, né?
60 e pouco, né? Já, 60 tá. 60 e pouco. Então não tinha perseguição em relação a eles? Não, não. Porque na não. Segunda Guerra teve uma grande perseguição. Teve, né? Com os japoneses, inclusive nos Estados Unidos, né? É. Ó, oh, você é muito sabida, hein? Você já leu muito, hein? Eu sou xereta. Você é xereta? Curiosa. Eu sou curiosa, Chico. Eu sou curiosa. Graças a Deus. Eu gosto de saber as coisas, por exemplo, na época da guerra, né? Lógico. O primeiro campo país de concentração de japonês. Exatamente, lá. O primeiro país a cutucar os Estados Unidos, que estavam lá na deles, né, numa boa, foi o Japão, né, na Pearl Harbor, né? Aí o negócio desenvolveu. Aí o que que os Estados Unidos fez? Ele juntou todos os japoneses e colocaram ali perto de Utah. Uhum. Perto não, em Utah, né? É, não sei onde foi, eu não sei onde foi, mas eu já li sobre isso. Coisa que ninguém fala, né? Americano é muito assim, eles são muito nacionalistas, né? Aham, uhum, é, tudo deles é melhor, tudo deles é assim, né? Você sabe disso. Sim. Tanto com todo mundo, tanto que eles não ligam muito pra gente. Cara, é verdade. Ligam sim, porque a gente tem riquezas sim, aqui, né? Nesse sentido, né? Mas assim, pessoal, assim, não tem muito contato, eles acima de tudo, né? Não, eles são. É verdade. Eles são até chatos, sabe? É, mas não dá pra generalizar, porque eu já vi muita coisa bacana nos Estados Unidos e lá também tem coisas maravilhosas. Uhum. Cinema, pessoas, você iniciativa. Conhece lá? Conheço, já fui. É. É? E aí fiquei surpreso por um lado, né, de encontrar pessoas muito bacanas. Mas confirma essa coisa nacionalista que você fala aí. Eles são extremamente nacionalistas, então, pra se precaver, né? Eles montaram a japonesada, destruiu muita família e tudo mais, né? E os negros, com os negros eles não fizeram isso, mas eu também não dava a mínima para os negros, né? Tanto que... Porque os negros não tinham poder de organização dos japoneses, né? Os batalhões de negros que foram para a guerra, agora, aos poucos que estão sendo, assim, reconhecidos. Ah, no Brasil foi a mesma coisa. É. Nossa, Chico, você já pensou em plena guerra... Tinha um baile que tinha um baile de negros e tinha um baile. Isso é horrível. A gente tá na guerra. Os negros pretos, morrendo pela pátria, por eles pela pátria. E eles botando numa situação inferior. Sem comentários, né? Sim, não, sem comentário. Mas isso a gente lê, tá por aí, em todo lugar. Eu não tô inventando. Hoje em dia a gente tá conseguindo saber mais informações sobre isso. Não tô inventando moda, né? Não, de jeito nenhum. Eu li, e até hoje, né? Existe uma grande discriminação. Eu li uma situação que uma enfermeira foi atender um soldado que tava ficando cego. E ele perguntou se ela era branca ou negra. E ela falou que era branca e ele deixou ela atender. Senão ele ia morrer. Você foi onde? Nos Estados Unidos? Não, foi na Europa. Ah. Ele tava quase morrendo, acho que levou bala, estilhaço no olho e tal. A que ponto chegando? Depois que ele foi saber que ela era negra, mas ela já tinha atendido ele. Ela já tava enxergando, ele já não tinha perdido a visão. Deixar morrer, né? Eu cortei isso. Eu não tenho coragem de fazer isso. Não. Eu brinco, mas... Nossa. E aí, um salzinho? É, agora vai, né? E o sal, você usa algum sal especial ou não? Uso sal marinho. Sal de Mossoró. Ah, o de Mossoró. É. Aqui, ó. Isso aí, legal. Vamos fazer propaganda, né? Vamos depois você monetiza, viu? Não, ele não. Por que você não é obrigado a fazer? Não, você sabe por que eu faço propaganda? Para as pessoas saberem. Porque ter consciência, né? É, exatamente. Para estimular e ir atrás do que é melhor. Porque o pessoal fica atrás do rosa, que você sabe, hoje em dia se pinta tudo, né? Tem esse problema, tem esse risco. Você viu aquele que estão pintando o feijão de verde? Pra cobrar mais caro? Mas eu duvido que se eu olhasse um feijão desse, eu não ia ver não que era ia pintado. Né? Não, eu ia saber que era pintado. Mas você tem entendimento, você conhece as coisas da rosa. É, eu planto, né? Mas quem mora na cidade não sabe, é. Ainda mais que ele vem umidinho, tipo assim, é fresquinho, né? Sei. Leva água, né, pra tinta. Tinta fresca, não toque. E de R$6 vai pra R$24. Por causa de ser verde. Por causa de ser verde. Ah, é terrível isso. Bom, a gente tem que se informar, né? Vamos ver se tá bom de sal. Você quer experimentar? Eu vou. Ah, pode. Se quiser me dar uma colher, eu experimento também. Claro. Afinal, eu tô fazendo pra nós, pra nós. Né? Não é só pra você, não. É pra nós. Não, você pega pra você, eu pego a minha aí, porque senão...
Nossa, muita coisa. Vamos lá. Ah, mas para experimentar tem que ter sabor de tudo. Tá perfeito. Tá bom de sal? Não fala nada. Então tá bom. A mim tá muito bom. Olha, e tá o tamanho da minha fome. Pronto. Escuta, será que eu desço lá pegar o tripé? Tá. Você vai... Enquanto eu termino aqui. Tem que terminar o arroz, né? Você falou. É, você tá quer bom. Almoçar antes? Não. Não, eu vou pegar, pegar o tripé para nós poder sim, pra sentar e não perder a sua conversa, porque eu já sei o que você vai falar no almoço. Tá. Porque eu não paro de falar, né, Chico? Eu já percebi. Você não faz pouco caos, não. Mas hein? Isso é a delícia do entrevistador, porque aí a gente tem que fazer força. Né? Só de segurar a câmera. Ficar espremendo, né, Chico? É, ficar espremendo a pessoa. Ah, meu Deus do céu. E a pessoa fica pensando e responde ou não responde. Depois você faz a edição, porque isso, eu falo. É. Eu falo aquilo que eu penso, depois você edita. Isso aí, então pronto. Chico, você toma vinho? Não. Não? Eu não. O álcool, meu fígado falou pra eu não tomar mais. É? Se eu quiser funcionar como uma pessoa. Eu não bebo, mas eu tenho... Eu tomo água. Eu tenho um amigo que é de Araraquara, ele é sommelier. E cada vez que ele vem aqui, ele veio... E traz um vinho bom. É, uns 2 meses, tem nada. O bom ele toma lá. Eu chego aqui, ele fala assim, vamos no supermercado que eu vou comprar um vinho. Aí chega lá, compra um de 12 merréis. Ele vai ver esse vídeo, hein? Ele vai ver esse vídeo. Deixa ele ver. Eu tá quero bom. Que ele veja. Então tá que bom. Da próxima vez ele traz um que 12 merréis, pelo amor de Deus. Ele é sim, sommelier, hein? Ele é sommelier, por isso mesmo, mas o bolso dele não é. Chico. Mas então, eu posso beber água, beber qualquer coisa, não tem. Eu não costumo beber na refeição. Tem um suquinho de uva aqui. Bebo ó. Também. Ainda se dá precisa. Pra mais. Dá. Bota eu quase não tomo, mas eu quero que você tome. Tá, às vezes a gente, depois da refeição, gosta de molhar com doce, né? É. Doce? Ah, eu tenho doce. Não, mas o doce é isso aí, é o suco de uva. Ah, isso tá. É super doce. É, eu também, eu não costumo comer doce. É assim também, igual você. Ó, eu vou filmar você fazendo seu prato. Nem pense que eu vou fazer primeiro. Pô, a não ser que você fique filmando eu, né? Eu filmo você. Você filma? Eu filmo. Você vai aguentar essa câmera pesada aqui? Aê. É só fazer isso aqui. É só fazer isso. Será que pra você ficar melhor assim? Ah, sim. Talvez é melhor, né? Tá. Pera aí, então que eu vou tirar o chapéu, que diz que não... Gente educada, não come de chapéu. Tá aparecendo aí? Tá. Então tá bom. Os pratos são esse aqui? É. Mas você tá esperando, tem 3 pratos? Ah, Adriana! Ah, você pensou que a Adriana é minha! Oh, meu Deus! Gente, a Adriana ficou de vir, não veio. Eu ia dar um presente pra ela, não vou dar mais não. Eu vou dar só a hora que escuta, ela vier na minha casa. Arroz, então. Ó, o Chico colocando arroz, amarelinho com açafrão. Aí agora apareceu bem você. Eu achei bom isso aqui, viu? É. Esse, a panela não, você não quer desligar ela, não? Ela fica só esquentando, é? Ela já parou de cozinhar. Mas aqui só tem uma água. Hã? Aqui só tem uma água. Onde que tá o prato? Tá lá na sala, Chico. Ah, já tá na sala? Eu coloquei. Aqui já era o arroz? Desculpa. Eu tava caçando. Ah, é arroz com água. Escuta, você não tem uma colher aí? Tem. Pra comer com colher? Você gosta de colher? É, depois a gente pega. Eu então. Levo pra depois você. Pega. Eu não, levo. Mas a gente pega depois. A gente pega. Tá. Bom, eu vou servir o resto aqui. Tá bom. O restante. Aí tem o franguinho, ó. O frango tá aí. Franguinho. É. Ó, já peguei os cogumelos aqui. Isso. Eu coloco o cogumelo, eu compro sempre de pouquinho. Porque enriquece, né? Que é bastante proteína. Você coloca aquele champignon de Paris, né? Esse? É. Cogumelo branco. É, o branco. Eu não gosto dos outros, não. Tem um que parece verruga. O shiitake é gostoso. É aquele verruguento? Eu acho que é. Ah, eu não gosto, eu tenho nojo. Bom, olha o prato maravilhoso aqui, ó. Eu acho que eu vou comer mais que um prato, viu? Não tem como não, o prato escuta, não, Chico. Você vai sentar lá? Enche o prato senta e lá, come senta que tá lá dentro. Você. Larga meus pratos aí. Agora eu vou filmar você fazendo o seu prato. Filmar você, porque é bonito a gente filmar o prato que o pessoal come com os olhos, né? Também, né? E depois eu dei a receita, pessoal, se eles quiserem, né, Chico? Você vai dar receita? Ah, tá bom. Se eles quiserem, é só fazer.
Vamos levar esse aqui. Já, ah, deixa eu pegar. A colher. Eu cacei, não vi não. Eu já tinha olhado aí. Aqui. Você não comia de colher antigamente? Claro. É que eu acho mais prático. Só de... Porque com garfo você tem que usar a faca, né? Com não, sabe o que, que é? Que no garfo ele vem pouca comida, né? Ah. E também tem outra coisa. Nesses pratos assim que são mais abertos, a comida cai muito fácil. Ah, verdade. Eu como uma cuia sempre, assim. É? É. Ah, eu tenho cuia. Não, agora aqui eu vou comer igual gente. Não precisa, viu, Chico? Porque... Não, agora já foi. Já botei no prato aí. Depois eu vou filmar seu prato prontinho. Gente, esse aqui é quinoa. Ou quinoa. Tabule de quinoa, né? É, ou quinoa, tanto faz, né? Deliciosa. Quem assim quer ser bem vegano, não precisa cozinhar arroz. Né? Sim, come isso. Porque né? Só a quinoa já é riquíssima em carboidrato. Mas ela é rica em muitas outras coisas, então vale a pena. É a gente, como é brasileiro, gosta de um arrozinho. Você gosta de feijão? Não, eu vou comer sem feijão. É, eu também. Eu acho que até bom comer sem feijão. É, de vez em quando. Se fosse né? Na Alexandrina, ela tinha que ter feijão, né? Alexandrina. E farinha de mandioca. É, como é que ela tá? A Alexandrina tá bem. Você gosta de farinha? Eu não. Eu prefiro comer assim, do jeito que tá. Eu tenho farofa de... Não, isso aí já é ótimo. Soja? Não. Aí. Isso aqui tá maravilhoso. Olha que belezinha. Então tá. Vamos sentar aí. É. Eu vou botar... É uma comida rica, né? Comida rica. Rica? Como diz o Mato Grossense. Muito rica. Ah, gente, eu tenho que... Chile. Vou orar. Eu tava percebendo que você tava esperando pra isso mesmo. Esperando. Vamos oferecer a comida. Isso. Senhor, nós te agradecemos pela manhã de hoje, pelo dia todo de hoje, porque o Senhor prove a ti, Senhor, nos dar esse dia maravilhoso, Senhor, onde a tua graça permanece no meio de nós. Obrigada pela presença do Chico aqui em casa, Senhor, que ele seja muito abençoado em tudo que ele fizer, Senhor. Abençoe o nosso alimento, que ele faça o bem e não o mal, Senhor. Abençoe, Senhor, todo o teu povo pelos quatro cantos da terra, que não lhes falte o pão de cada dia, assim como não nos falta, Pai. Provê sempre nossa dispensa cheia, Senhor, para que nós possamos, Senhor, te louvar e te glorificar todos os dias da nossa vida, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Pronto. Sheila, muito obrigado por me receber na sua casa com toda essa alegria, toda eu essa abundância. Eu que fico feliz, eu que estou feliz. Você é exatamente como eu te vi na internet. É. Só um pouquinho menor. Eu engoli, choveu e eu engoli. É. Depois que a gente se conheceu, choveu. Ah, choveu, é verdade. Eu não reparei. Bom apetite, obrigado. Bom apetite, fico. Vou comer de óculos para enxergar, porque a comida está tão bonita. Nossa, ficou bom mesmo, hein? Ficou bom. Muito bom. Ó, essa... Tem guaraná, tem aqui. Esse tipo de comida é a comida que eu gosto. É. Não é pesada. Então. É colorida. E tem sabor de sal, né? E alimenta, né? E alimenta, ela é rica, né? Eu pensei em fazer umas outras coisas, até falei com você, né? Fazer uma feijoada. Você ia fazer uma feijoada, né? É. Eu pensei que você ia fazer mesmo. Então, aí eu pensei assim, ah não, vou fazer uma coisa mais leve, mais suave, né? Acertou. Porque a feijoada deixa a gente pesada, aí depois a gente não ia continuar a entrevista, ia dormir. Não é? Não, quando a comida é pesada, sabe o que eu faço? Eu como pouco. É, porque... Realmente, derruba a gente. É, né? Ainda mais que eu sei que eu tô trabalhando, então tem que comer menos, né? É verdade. Mas essa aqui dá pra comer legal. Ai, que bom. Esse tabule aqui, ele é muito leve. Muito gostoso, Chico. Eu amo fazer esse tabule, porque ele alimenta mesmo. Tem sustância, né? E é gostoso. Ele tem tudo que a gente precisa aí, porque o que não tem na própria quinoa, tem no restante das coisas que vão, né? Eu coloquei rabanete, tomate, cebola, agora que eu tô vendo.
Tava filmando sua vista aqui, suas plantinhas. Tava filmando sua vista, as plantinhas. Você viu? É no fundo do Shibata. É? Ah, Shibata é supermercado aqui do lado. É. Escuta, Fia, você vai terminar a cozinha? E a gente vai conversar. Vamos conversar, né, onde que, onde você quer sentar? Não vamos lavar a louça, não. Vamos lavar a louça. Onde você quer sentar, então? Fica bem confortável. Porque você vai ficar de pé? Não, pelo amor de Deus. Não, você vai ficar sentado também, né? Você vai sentar aí? Não. Não. Aqui é muito escuro, Chico. É. Não tem muita luminosidade pra você. Eu acho que esse só... Eu já deixei tua marmita pronta. Obrigado. É, a gente já preparou uma marmitinha pra mim. Você gostou da comida, né? É. Eu vou, acho que, sentar nessa cadeira, pode? Pode, deve. Ah, acho que aqui fica legal. Deixar um lanchinho pra nós, né? Lanchinho? Como assim? É, laranja aí, ó. Ah, a laranja é o lanche. É lanchinho. Vai que dá fome, né? É, depois desse almoço maravilhoso vai dar muita fome. Obrigada, né? Chico, mas foi feito com carinho. Eu que agradeço, nossa. Muito bom. Então, o Chile... Eita! O que aconteceu? Tem que abrir pra ele. Ah, tem que abrir, senão ele não sai. A Sheila acabou de dar uma marmita pra um rapaz aí que ela fornece e ele tá saindo pra ele. Oi! Então, Sheila, você me convidou aqui pra gente conversar, pra você contar a sua vida. Eu, assim, só pela sua energia, eu já vi que valia a pena. Então, pergunta que eu respondo. Eu que vou perguntar? Beleza. Não, porque você vive perguntando da vida eu dos outros. Vivo, por mas que tem... da minha você não... É que tem gente que já vai falando, entendeu? Mas, mas eu achei que você pudesse ser desse tipo. Mas então vou começar do seu nome completo. Você pode falar? Posso. O nome de batismo? Shirley Rosa da Costa. Shirley Rosa da Costa. É. Nascida onde e quando? Eu sou nascida em uma cidadezinha chamada Sudmenuci. É, que fica, é uma cidade pequenininha, que fica entre Pereira Barreto e Araçatuba.